fazer uma pista. Pista de meleca. Assim, filho. O nojo da meleca. Ele não sai, ó, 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 ó. Assim, ó. Tá preso. Olha, tá preso esse. Esse ficou preso na meleca. Vai ajudar? Vamos ajudar. Meleca. O carrinho tá preso na meleca, gente. O que a gente vai fazer? O carrinho tá aqui na meleca. Tira o carrinho, filho. Vamos pegar. Dá? A meleca vai engolir o carro de reboque. Engoliu o carro de reboque. Tá preso. Tá preso na meleca. Tá preso, filho. Preso na meleca, o carro de reboque. Olha, filho, ficou preso. Tá preso em parque. Tira a meleca do carro de reboque. Tirar o carro de reboque. Tira para de parque. Pega a meleca, tá com nojo da meleca? Não, filho, não, na boca não.
tá preso, filho. Você não consegue tirar? O carrinho tá preso. Tira o carrinho da meleca, solta ele. O carro de bombeiro não quer sair? Eu não quero sair. Salva o carro da polícia. Tá saindo. Eu tô no carro da polícia. Da frente do carro da polícia. Não dá pra não sair. Da frente do carro da polícia. O quê? Imitar você? Eu não tô imitando você. Eu não tô imitando você.